praticamente no meio do gol, faz a defesa. Tenta sair rapidamente. Toque de calcanhar errado. A briga por ela ainda chega lá. A equipe do Novo Horizontino sai jogando ainda de novo. Errado. Recuperação do Dudu Vieira pro meio da área. Chapada pro gol. O Giovani pega. Dudu Vieira de novo. Giovani. 25, primeiro tempo. Diego Landis. Busca ali a jogada pelo meio com o Giovani. Foi desarmado pelo Dudu Vieira. Bom volante do Criciúma. Luiz Paulo pediu na grande área. Silvinho com espaço, cruzamento de primeira, Dudu Vieira! Gol! Nove de jogo, primeiro tempo 0-0. Dudu Vieira, boa bola pela direita para o Igor, chegou na frente do zagueiro Guarapuava, cortou com a perna direita, tenta o cruzamento. De bola pelo meio, William Lepo já tocou, Cléo Silva olhou, toca com o William Lepo, ele já tenta o passe, mas antes que ele chegou a marcação tirando, recupera a equipe do Cris. Passe por dentro aqui com o Dudu Vieira. Inverte o jogo. Claudinho domina. Faz o cruzamento. Rodrigo, alemão, Dudu Vieira, avança com a bola dominada, Igor, sempre do lado direito, na ultrapassagem de Dudu Vieira para o fundo, cruzamento é bom, toque de cabeça! Sol, começando aqui atrás, hein? A equipe do Criciúma tentou sair jogando com o Helder, acabou cochilando. Aí chega na cobertura o Dudu Vieira. Empate, Dudu Vieira vem de fora, bateu de muito longe, a bola subiu demais, o cruzamento veio por baixo, facilitou a vida do zagueiro Guerra, volta o Criciúma com Dudu Vieira. Começa, já prepara mais duas alterações. Rodrigo, veja aí, ó, nessa imagem você vê a chuva forte, impacta nas opções de jogo das duas equipes. Dudu Vieira já dá o passe à frente, buscando a saída de novo a equipe do Guiar, por exemplo, um jogador super experiente. A gente vê o Edson também, que é um jogador que já passou por vários clubes importantes. E o Criciúma também, o Criciúma tem... Vamos nessa, vamos pro jogo. Bota talento, que eu boto emoção. São José e Criciúma, fechando a rodada. Rodrigo,
Busca o espaço pelo meio com o Dudu Vieira. Tem jogo aqui na direita com o Alemão. Tem espaço, aproveita. Fecha na marcação, Matheus Anderson. Daniel. Trabalho do Souza do lado esquerdo. Avança, Matheus Anderson. Boa bola do Luiz Fernando. Levando para o fundo, a marcação do Dudu Vieira. Não tem muito espaço. Vamos ver o que acontece ali com o Luiz Fernando. No limite da linha de fundo. Acabou escapando com bola e tudo para a linha. Desarme na bola e sem falta, Dudu Vieira. Então que o elogio fica para a dupla da transmissão. Muito obrigado. Nós vamos fazer o melhor para você. Servir bem para servir sempre. Lá vem o Dudu Vieira, pode bater. Explodiu no Jackson.